Está começando os Jogos do Pânico. E vamos direto à abertura dos jogos. Agora, uma prova de tiro é a caça aos patos. Vamos à caça aos patos. Pessoal da La Fênix aí, tá preparado? Já tomou uma cacetada. Oxê, é um frouxo? É frouxo mesmo. Olha aí, olha os patos aí, vamos ver. Patinho pra lá, patinho pra cá. Opa, sentando o dedo na mamona. Paralelas assimétricas, vamos ver. Olha só o que o imbecil vai fazer, hein? Tá aí todo malandrão, achando que pode, que não pode. Vamos lá. Opa! Bateu com as culhas no outro, hein? É com vocês, Bi Branco, onde vocês estão, suas malucas? Acompanhe agora todas as suas emoções do basquete em bola. Olha o silêncio. Basquete em bola, olha aí que maravilha. Os dois atletas preparando a bola ali debaixo do sarrafo. Opa, a primeira tentativa aí foi na canela, não pegou ainda, não acertou na bola do bola. Vamos lá, segunda, terceira. Até agora nada, hein? Até agora nada de bola no bola. Vamos ver se ele vai aguentar. Uma bola. Opa, pra fora. Ele tá rindo, né, negão? Tá rindo, né, negão? Olha só na cabeça, se livrou aí o basquete em bola aqui nas Olimpíadas do Pânico. Minha Nossa Senhora, olha só onde pegou, confira comigo no replay. Mas pegou, mas bem no meio da farinha de trigo, no saco de farinha, foi ali mesmo. É o basquete em bola aqui nos Jogos do Pânico. Oferecimento antigripal Tefu. Agora nas versões Tefu Noite e Tefu Dia. Vai lá, Bi Branca, onde vocês estão? Ok, Silvio. E os jogos não param. Vamos agora ao vivo com a maratona de Olimpíadas. Ai, Banca. Olha aí, maratona de Olimpíadas. Vamos ver como é que é, como é que funciona isso aí. Vamos lá. Que parada é isso aí, hein? Canela fina, malandro, barriga grande. Sabe como você descobre se a padaria do português foi informatizada? É quando ele usa o mouse atrás da orelha. Opa, ia pé. Que piadinha mais sem graça, mas vamos direto ao que interessa. São os saltos foramentais. Olha só, o cidadão vai pulando aí. Por que que é salto foramental, hein? Tô querendo entender, hein? Não. Vamos jogar taxinha? Não acredito, no meio da cama elástica pra fazer o... Oh! Minha nossa! Acompanhe agora a modalidade... A modalidade mais perigosa de todos os tempos. A corrida de 100 metros com pimenta. Vamos lá, prova quente, 100 metros com pimenta. Olha só, dá só uma ligada no tamanho. Que isso, molho de pimenta vai jogar... Ah, não acredito. Vai no furico da galera? Vai na rega, atenção... Ei, está valendo, já tá derramando o caldo quente, hein? O caldo quente tá escorrendo e vambora. Que pariu! Tá ardendo, malandro. Ah, isso aí na hemorroida deve dar problema, hein, carioca? Não dá pra fazer bolinha, filha da... Não adianta berrar não, que isso é pior. Você coloca coisa muito pior aí. Olha só o bola chegando todo assado. Vence, bola, os 100 metros com pimenta no fusquete, olha só. Oferecimento comprimidos Analdor. Ok, Silvio! E agora? Peraí, mas que pouca vergonha é essa na minha televisão? Vocês estão malucos? Estão ficando malucos? Da branca. Na gente. Olha só, o dedo de ferro do rapaz aqui, o outro aqui, essa roupa está inadequada. Por favor, que a partir de agora eu que apresento, vocês podem ir embora por aqui. Ai, que lindo. Você é muito barão. Olha só que absurdo, que bunda feia. Pode rodar a prova, meu filho. É o salto ornamortal, vamos ao salto ornamortal. Tá aí o atleta preparado, se concentrando. Esse esporte, só pra você ter uma ideia, nunca teve um bicampeão olímpico, hein?
sensação tornar mortal aqui no pânico. Vamos lá, o atleta tá preparado, não adianta, tá olhando. Vamos ver, atenção, está... Atenção, olho no lance. Ih! Foi seco, malandro. Gracinha ela, boa sorte pra atleta. Você está assistindo o Jornal da Globo? Você está assistindo o Jornal da Globo? Não fala Jornal da Globo, minha filha. Não é Jornal da Globo, é Jornal da Record. Diga agora, Jornal da Record, pelo amor de Deus. Esse é o Jornal da Record pra você. Veja agora o esporte que é só praticado pelos atletas que se chama o Álvaro. É o tiro ao Álvaro, roda o tiro ao Álvaro agora. Vai, p***! Que é? Que tá gritando aí? É o tiro ao Álvaro agora nos Jogos do Pânico. São atletas aí, tá aí o Álvaro. O outro Álvaro. Aí tá segurando a pistola, o outro Álvaro aí. Mais um Álvaro. O que que vai acontecer, hein? O tiro ao Álvaro, vamos lá. Já já vai começar essa prova, atenção. Minha Nossa Senhora, o os caras morreram, malandro. Alô? Vamos agora ao tombo olímpico. Dois cidadãos com a bicicleta. Eu tô querendo entender o que vai acontecer nesse tombo olímpico. Está valendo. Atenção. Opa! Olha só o que fizeram esses imbecis. Uma corda amarrada na bike do outro, malandro. Confira comigo no replay onde vai o saco de ferramenta do tio, malandro. Olha só. Mas o pessoal é bom, o pessoal do La Fênix, hein? Sentiu aí, né? Aquela cólica testicular, coisa deliciosa. Vamos lá, segunda chance, hein? Tá valendo. Olha aí. Nossa Senhora! Mas virou olha só onde entra. Já dividiu no meio a sacola, meu irmão? Essa bola vai virar cachumba, pô. Vai parar no pescoço, glândula no pescoço. Venceu o atleta da esquerda aí. E esses foram os Jogos do Pânico. Até semana que vem com mais um Jogos do Pânico pra você aqui na Band.